12 horas. Você que faz parte do Clube da Fraternidade, acompanhando diariamente a nossa programação pelos 1400 AM, nos ajudou a colocar este programa no ar. Obrigado! Rádio Rio de Janeiro e você, construindo uma sociedade melhor. Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Analisando os Fatos. Um programa que leva até você ciência, filosofia e religião na visão espírita. Analisando os Fatos. Uma produção Rádio Rio de Janeiro. Apresentação Eduardo Araújo. Olá, prezado ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, estamos entrando no ar com o programa Analisando os Fatos, um programa que tem por objetivo trazer os temas da atualidade para serem analisados à luz da doutrina espírita. Hoje estou aqui na companhia do grande amigo, irmão João Nogueira, seja bem-vindo. Obrigado. Te chamei para falar sobre mal-olhada aí, ó. Por que será isso, hein? Eu não estou olhando mal para você, não. Olhe bem, hein? Tá bom. Então, chamei o João aqui porque é um tema difícil, não é um tema... As pessoas falam as coisas e às vezes não sabem nem o que estão falando. É isso aí. E existe por trás dessa questão toda uma ciência, toda uma explicação que a doutrina espírita vem trazer para a gente sobre o que seria o chamado mal-olhado. Será que existe? As pessoas falam olho gordo, mal-olhado, e o povo anda com... um monte de patuás, um monte de proteção. Será que adianta essas proteções que nós usamos? Não adianta? O que a doutrina espírita fala sobre isso? O que Jesus pode nos ajudar, né, a entender isso? Será que na época de Jesus ele falava sobre o mal-olhado? João Nogueira vai trazer aí essas peculiaridades que, na verdade, fazem parte da vida humana. E vamos ver isso hoje com o nosso programa. A gente se baseou aí numa matéria do site do Portal Terra, que tem um texto, né, falando sobre vidente relata os perigos do mal-olhado. E aí as pessoas ficam logo assustadas. Eu tinha muito medo dessas coisas. Até a gente conhecer a doutrina espírita e entender que a proteção, a verdadeira proteção que nós precisamos está em Jesus e na nossa melhora moral. Então você que está interessado no tema... Se você acha que alguém vai se interessar pelo tema, a oportunidade é essa. O telefone da Rádio Rio de Janeiro, 3386-1400. A Sheilinha já está a postos lá para atender vocês, 3386-1400. Você também pode mandar mensagem de texto pelo WhatsApp, telefone 98486-7633, 98486-7633. Mandando também um grande abraço a quem nos acompanha pelo famoso radinho de pilha, pelo radinho elétrico, através das ondas do ZYJ462, 1400 kHz AM. A Rádio Rio de Janeiro, a nossa frequência, vocês que nos acompanham, nós agradecemos muito. Que vocês possam também participar ligando para a gente, já que muitos relatam, poxa, mas... a gente que ouve pelo radinho de pilha, como é que a gente faz para participar? Ligue para a Rádio Rio de Janeiro. A Sheila já está lá a postos, 3386-1400. Você também pode acompanhar o programa pelo site da Rádio Rio de Janeiro, www.radioriodejaneiro.am.br. Vai lá no menu. Tem muita gente que desconhece isso, a gente está sempre divulgando. Você, através do site, tu pode escutar e... não só ouvir, como ver. Então vai lá no menu, tem a opção ouça ao vivo ou veja ao vivo. Isso vale também se você estiver escutando ou quiser escutar pelo tablet ou smartphone. Não precisa de aplicativo, basta entrar no site e lá você vai na opção ouça ao vivo. É fácil, tá bom? Mandar também um grande abraço pro pessoal do Facebook, que já deixou aqui várias participações ao longo do final de semana. Pessoal muito interessado neste tema, algumas pessoas até preocupadas, e eu acho que hoje a gente vai desmistificar muita coisa. É a tentativa, né? Vamos tentar tranquilizá-los. Então, vamos curtir, vamos compartilhar, vamos comentar, né? O Facebook dá todas essas alternativas para a gente, sempre lembrando que é muito importante compartilhar os programas. A matéria do Portal Terra, eu vou dar uma lida nela e já vou passar logo a palavra para o João, para ele começar a trabalhar aí o tema. Diz o seguinte a matéria, ela é assinada pela Marina Gold. Olha o olho, muita gente acha que é bobagem, superstição, mas há quem acredite plenamente em olho gordo. Isso é preconceito, hein, João? Por que não olho magro, né? Pois é, exatamente. Já começou com preconceito. É verdade. Expressão também conhecida como mal olhado. Aí já dá para a gente aceitar mais. O mal olhado seria o olhar mal, né? Uhum. Que diz respeito ao desejo de possuir o que é dos outros, a inveja e ciúme. O homem, esse ser repleto de certezas e confianças, acredita que outra pessoa só possa lhe fazer mal com as mãos ou com qualquer tipo de arma bem visível. Dessa forma, ele acaba por não se dar conta de que o ser humano é uma fonte poderosa de energia que, se usada a partir de sentimentos de inveja, cobiça, ciúmes, pode atingir o outro e causar estragos e dissabores incontáveis, porque a energia, mesmo invisível e imaterial, pode ferir como a mais perigosa das armas. Interessante aqui a colocação da matéria, né? Lembrar que a gente não está trazendo aqui uma matéria espírita, mas né, do site do Portal Terra, relatando aqui essa questão do mal olhado e de uma forma até coerente. Nós vamos explicar isso depois. Continua a matéria aqui do Portal Terra. Como fazer então para evitar ou se livrar do chamado olho gordo, mal olhado? Algumas medidas podem ser tomadas, mesmo que às vezes elas pareçam pouco fortes. Costumam ser efetivas e funcionar a contento. Assim, há pessoas que benzem o olho gordo, principalmente quando ele recai sobre crianças, que em geral melhoram rapidamente da indisposição típica do mal-olhado. Para adultos, as soluções são outras. Quem deseja evitar o efeito da inveja deve, como primeira condição, não invejar nada e ninguém. Olha que interessante. Porque um olho gordo atrai o outro, cria um fácil canal de diálogo. Energias recíprocas se atraem uma vez que se identificam. Assim, nunca desejar mais do que se tem, nunca admirar mais do que o aceitável. São condutas que, além de sensatas, revelam maturidade espiritual e funcionam como um bom antídoto contra o mal-olhado. Excelente, hein, João? Verdade. Gostando dessa matéria aqui. E a matéria termina dizendo o seguinte, a discrição é outra forte condição para se escapar do mau olho. Ser reservado e modesto. Não exibir vitórias e ganhos evita despertar a inveja e suas tantas sequelas. Portanto, não se vangloriar, não mostrar exageradamente acertos e benefícios é sempre recomendado, embora não seja tarefa fácil. Muitas vezes, o ser humano tem mais prazer em mostrar o que conseguiu do que em usufruir daquilo que, seja lá o que for. É a vaidade que abre essa perspectiva e quase sempre fragiliza o indivíduo, criando situações complicadas, levando-o a se expor perigosamente aos anseios e ambições dos outros. Aqui termina a matéria, né, do Portal Terra. Eu achei bastante interessante. Foi escrita pela Marina Gold. Não sei a religião, a crença que tem, mas escreveu coisas bastante coerentes. E que podem muito nos auxiliar aí no início do nosso programa. E aí, João, como é que a gente analisa essa matéria, esse tema? Eu achei bastante interessante aqui o que a Marina Gold colocou. Tem muita matéria, muita coisa, daria para uns 3, 4 programas brincando. Com certeza, né? Com certeza. Mas a gente tem que partir de um princípio, né? E o princípio a gente pega de Kardec, né? Em outras obras ele fala, mas em obras póstumas está lá escrito por Kardec, que o pensamento é o atributo essencial do espírito. Em obras póstumas traz exatamente isso. O pensamento é o atributo essencial do espírito. René Descartes dizia, penso, logo existo. Ou seja, o pensamento realmente é muito fundamental. Os olhos, eles são, como podemos dizer, uma forma de nos expressarmos. O mundo interior transmitir para o mundo exterior e o mundo exterior ser captado pelo mundo interior através dos olhos, né? E nós sabemos que os olhos falam também, né? Os olhos falam. Bastante. Pois é, você como psicólogo... Os espíritos dizem, né, em O Livro dos Espíritos, que os olhos são o espelho da alma. Exato. E aí, Jesus, né, captado por Mateus, lá no capítulo 6, versículos 22 e 23, diz o seguinte, no Sermão do Monte, no meio do Sermão do Monte: a candeia do corpo, ou a lâmpada, ou a lanterna, enfim, candeia é isso. A candeia do corpo são os olhos, de sorte que, se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luz. Se, porém, os teus olhos forem maus, o teu corpo será tenebroso. Se, portanto, a luz que em ti há são trevas, quão grandes trevas serão. Então a gente tem que tomar exatamente o cuidado para isso. O pensamento aliado ao que a gente vê e como a gente vê, como a gente enxerga. Nós podemos enxergar muitas coisas e Jesus dizia sempre, né, que veja quem tem olhos de ver, que ouça quem tem ouvidos de ouvir. Aí muita gente fala, ué, mas a gente vê, a gente enxerga e não vê? Como é isso? Jesus fazia essa coisa de jogar com as palavras, né? Que veja quem tem olhos de ver. Quem vê não tem olhos de ver? Muitas vezes não. Por quê? Porque depende do pensamento de cada um. Tem uma fábula que diz que os discípulos estavam andando e de repente viram um cachorro morto, mas assim todo destroçado, como se tivesse sido atropelado, e horrível, a cena horrorosa. E cada um dos discípulos vai comentando cada vez coisas piores a respeito daquele cachorro, né? A forma que deve ter morrido, etc e tal. No final passa Jesus e os discípulos esperam Jesus mais à frente. E Jesus vira para os discípulos que estavam ali com uma expressão de tristeza, de horror até. E Jesus disse sorrindo: vocês viram que dentes lindos tinha o cachorro? Então é isso. Olhos de ver não simplesmente são... para qualquer um, digamos assim, a gente, todos nós podemos sim, mas nós no momento estamos com capacidade de ver coisas boas, mesmo naqueles momentos ruins, e aí é que a gente começa a perceber essa questão da matéria, que ela diz claramente que nós precisamos, para evitar o olho gordo, o olho, vamos mudar esse olho gordo, isso, o mal olhado, né? A gente faz determinadas coisas, como não exibir as coisas que nós temos, etc e tal. Há uma preocupação muito do que vem de fora, do que vem dos outros. Mas, como dizia Rodin, muito divulgado aí com outros autores inclusive, Rodin dizia o seguinte: o mal que me fazem não é mal, porque não me torna uma pessoa má, mas o mal que eu faço, esse é mal, porque me torna uma pessoa má. Então os nossos olhos podem estar mandando vibrações, nossos olhos entre aspas, mandando vibrações nocivas para aqueles que a gente olha e fala: ué, fulano não tinha nada e agora tem esse carrão, agora tem essa casa, né? Lembra até um personagem de um programa humorístico desses, né? Camarada com um olhão, e crescia mais o olho ainda quando ele falava: nossa, eu queria ser como você. Lembram desse personagem? É? Fabrício lembra. E aí a gente tem isso. Temos que ter esse cuidado, não com o que vem de fora, mas com o que vem de dentro. O exatamente. Nosso olho é gordo ou é mal olhado ou não? Com certeza. A gente se preocupa com o olhar do outro. Exato. Né? O João lembrou muito bem. E o nosso olhar, como é que tem sido? Vamos pegar algumas perguntas que a gente já tinha deixado, para a gente começar a esclarecer dentro da visão espírita. Como o espiritismo entende e explica o chamado mal olhado? Como é que a gente pode trazer isso doutrinariamente? Se nós olharmos, por exemplo, no Livro dos Espíritos, lá na questão, por exemplo, questão 551 do Livro dos Espíritos, que trata do poder oculto, talismãs, feiticeiros. A pergunta é a seguinte: um homem mau, com o auxílio de um mau espírito que lhe for devotado, pode fazer o mal ao seu próximo? Resposta: não. Deus não o permitiria. E aí Kardec faz uma segunda pergunta na sequência. Que pensar da crença no poder de enfeitiçar que certas pessoas teriam? Resposta: algumas pessoas têm um poder magnético muito grande, do qual podem fazer mau uso se o seu próprio espírito for mau. Aí caímos naquela questão onde Jesus fala: se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luz; se os teus olhos forem maus, com grandes trevas estarás. Então o que o Espiritismo nos diz é que nós nos observemos, olhemos para dentro de nós e façamos uma reforma íntima, para que nós, ao sermos melhores, comecemos a emitir não pensamentos ruins, não o chamado mal olhado, mas o bom olhado, né? A gente ter essa emissão de pensamentos bons, porque quando a gente olha alguém e enxerga ali naquele alguém algo que você gostaria, que nós gostaríamos de ter, pode ser um incentivo. O problema todo é que nós não queremos ter aquilo que o outro tem. Nós queremos que o outro não tenha aquilo que nós temos, ou aquilo que nós almejamos. Esse é o problema. Por isso a questão do Livro dos Espíritos, quando Kardec fala a respeito do egoísmo, que a espiritualidade diz que o egoísmo é a chaga maior que existe na humanidade. Todos os demais males decorrem do egoísmo. Então, o trabalho que nós precisamos fazer é exatamente inverter essa situação. Olhar para o outro e, por mais que aquilo ali ainda nos dê aquela inveja, né? E algumas pessoas dizem inveja boa. Não existe inveja boa. A inveja não é boa. O que existe é inveja ou não. Nós podemos olhar para uma pessoa e falar: graças a Deus que essa pessoa conseguiu algo que ela tanto lutou para ter ou para ser. E o grande problema nosso também é esse. Nós vivemos a nossa vida o tempo todo querendo ter e não ser. E esse é o objetivo que a doutrina espírita nos passa, que Jesus nos convoca: sede perfeitos, como perfeito é o vosso Pai que está nos céus. Então nós precisamos olhar para dentro de nós para nos modificarmos e sermos pessoas melhores. A maior caridade que podemos fazer, e a doutrina espírita tem a bandeira de fora da caridade não há salvação, a maior caridade é a nossa reforma íntima. Porque à medida que eu me reformo, naturalmente eu vou sendo uma pessoa melhor, vou tendo pensamentos melhores. Lá no capítulo 23 do Livro dos Médiuns, na segunda parte, que trata da obsessão, Kardec diz claramente que a melhor forma de se evitar ou de se curar de uma obsessão é pela ascensão moral. Nós devemos, então, ascender moralmente. Isso leva um tempo, é sacrificial sim, porque a gente ainda está muito agarrado a essa coisa de olhar para o outro: poxa, Eduardo, que camisa azul bonita, poxa, eu queria ter uma camisa assim. Olha lá, hein? Como é que você vai olhar aí? Eu queria ter uma camisa assim. Aí o Eduardo, como é bonzinho, o que ele faz? E inteligente, ele tem duas camisas iguais e vai me dar uma, né, Eduardo? É. Vamos lá, vamos mudar de assunto aqui. Tá bom. Ó, o Roberto, um grande amigo, sempre está atento aqui, participando com a gente. Ele diz o seguinte: alô, Eduardo, estou na escuta ao caminho do trabalho, abraço a todos, Roberto lá de Jacarepaguá. Ele diz: mal olhado, seca pimenteira, olho gordo, ouvimos desde criança. Também acho que a nossa fragilidade espiritual acaba por atrair a energia negativa. Exatamente. A matéria também fala sobre isso, né? Do Portal Terra. Fala. Quer dizer, nós mesmos é quem abrimos campo para esse tipo de energia. Exatamente. E quando se fala em seca pimenteira, por exemplo, viu, Roberto? As plantas, elas sentem, nós somos... Existem diversos relatos nesse sentido, né? Tem até ouvintes que deixaram relatos aqui, eu vou procurar, já falando sobre essa questão das plantas e o quanto as plantas captam essa energia que a gente tem. Plantas, animais e até pessoas. Às vezes você recebe uma visita em casa ou vai visitar alguém e você sai de lá mal, sai de lá assim cansado, sai de lá às vezes até deprimido. Olha, aqui é a Áurea, Áurea Calassara, que eu mando um grande abraço. Ela diz o seguinte: Eduardo, eu conheço uma pessoa que quando olha as plantas, elas caem e as folhas caem e não se recuperam. Olha só. É a energia mesmo. Nós produzimos energia o tempo todo. As nossas energias, elas estão em contato com tudo o que nos rodeia. Se você, por exemplo, vai na casa de alguém e esse alguém tem sempre pensamentos negativos, é uma pessoa que pensa sempre, ah, meu Deus do céu, ah, hoje o dia está muito bom para ser verdade, né? As pessoas ficam naquela coisa do pessimismo o tempo todo. E aí acaba plasmando ao nosso redor todas essas energias negativas. As plantas são sensíveis a isso, como qualquer ser vivo. E elas realmente, ao absorverem essa energia deletéria, elas tendem a murchar, porque a vida nelas é muito menos intensa como a vida nos animais e principalmente nos hominais, nos seres humanos. Então elas realmente murcham, caem, secam, enfim. Até a parábola da figueira estéril que Jesus fala, né, tem também alguma coisa a ver com essa colocação, com essa questão, no caso. Então a gente tem que ter esse cuidado também, né, porque as pessoas elas emitem as suas energias e dependendo do que elas pensem, falem o tempo todo, elas vão emitir essa energia deletéria para nós. Mandar um abraço aqui para a Dalgisa, nossa querida Dalgisa está nos acompanhando, mandou mensagem: amigo Eduardo, parabéns pelo tema, existem maus fluidos, abraços a todos que trabalham nesta querida rádio. A gente vai ler daqui a pouco Allan Kardec falando exatamente sobre o que a dona Dalgisa está colocando aqui, falando sobre a questão dos fluidos, que está lá no livro A Gênese. E Kardec ele vai explicar exatamente o que, que se processa. E a nossa ouvinte aqui, a Vanessa, falou a mesma coisa. Ela diz: olá, queridos, do programa Analisando os Fatos. Ela é lá de Campo Grande, no Mato Grosso. Opa! Entendeu? Ela diz, não acredita em mal olhado, mas acredita em transmissão de energia ruim de uma pessoa para outra. E se tivermos com a nossa vibração baixa, pode até nos afetar. Me chamo Vanessa, sou de Campo Grande. E é exatamente isso. A questão do mal olhado é que ficou, né, a maneira como a gente olha. Mas o que está prevalecendo aí é a energia mental. Isso aí. São esses fluidos que são acionados. O André Luiz vai falar sobre isso no livro Os Mensageiros. Ele chama de matéria mental. Quando nós pensamos, nós estamos emitindo uma matéria mental. Mais o que aqui? Participação... Deixa eu ver. Boa tarde. Os olhos da matéria têm limites. Os olhos do espírito vão mais além. Olhemos com o nosso melhor sentimento para irradiarmos e envolvermos todos os nossos irmãos. Por isso que Jesus observou o que de mais importante havia comentado. O cão, né? Ela está citando aí, acho que é o exemplo que o João deu sobre o cão. Os dentes, né? Isso. Comentado. E olhou com todo o seu sentimento e o olhar do Espírito. Muito bom. Ela é a Ju, lá de Quintino. Obrigado, Ju, pela mensagem. Eduardo, como é gratificante poder ouvir este programa. Sou evangélico e agradeço demais a Jesus de ter descoberto o seu programa, sem querer, nesta rádio. Muita luz, querido irmão em Cristo, é o Fernando, lá de Anil, Jacarepaguá. Conversávamos exatamente, Fernando, antes de começar o programa, sobre isso. Eu, o João, o nosso presidente aqui da rádio, o Roberto Vitorino, de que a Rádio Rio de Janeiro, ela nos une a todos nós cristãos, porque somos todos seguidores do Cristo, de Jesus. Independente da filosofia espírita, ou da doutrina evangélica, ou doutrina católica, nos une o mesmo ideal, somos todos cristãos. Não é isso aí. E é uma alegria ter ouvintes como você, Fernando, que é evangélico, mas uma pessoa de mente aberta, como Jesus era de mente aberta, e está disposto a ouvir também, como nós estamos dispostos sempre a ouvir os comentários que todos vocês deixam aqui pra gente. A gente já está chegando no intervalo, Na volta, a gente vai, João vai responder uma pergunta aí muito importante que o pessoal quer saber, que é a questão é a seguinte: será que esse mal-olhado, chamado mal-olhado, pode adoecer uma pessoa? Será que a gente pode ficar doente por causa disso? Já já, no segundo bloco. Já voltamos. Estamos apresentando Analisando os Fatos. Graças a você como membro do Clube da Fraternidade, sendo este elo forte, este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Prepare bem. Cheque informações no cartão de inscrição. Chegue antes de fechar o portão. Prova do Enem, 20 anos de Enem. O segundo dia de provas é 11 de novembro. Os portões fecham às 13 horas. Confira seu cartão de confirmação da inscrição em enem.inep.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal. Olá, queridos ouvintes. Convido todos vocês para participarem do 16º Feirão Pro Rádio Rio de Janeiro, que vai acontecer no dia 11 de novembro, domingo, no horário das 9 às 17 horas, lá no Centro Educacional de Niterói, que fica na rua Itaguaí, 173, bairro Pé Pequeno. Aqui é o escritor Marcos Demário fazendo este convite a você. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0 operadora 21 33861422 ou envie mensagem para o e-mail Clube da Fraternidade @radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Participe! Analisando os Fatos, @radioriodejaneiro.am.br. O Centro Espírita João Batista convida a todos para o recital de Itajara Dias e Vinícius Dias, no dia 9 de dezembro, às 4 da tarde, na rua Dona Claudina 105 Meyer. Este recital será em benefício da programação espírita da Rádio Rio de Janeiro. Contamos com a sua presença. Os convites são limitados e estão sendo vendidos na Secretaria da Casa por R$20. Não deixe para a última hora. Não perca a oportunidade de ouvir o pianista do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, Itajara Dias, e seu filho, Vinícius Dias. Telefone para mais informações, 3648-0042, 3648-0043. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de novembro, Segredos da Vida, Sono e Sonhos, Onde Reside o Mal. Homenagens aos mortos, como a doutrina espírita aborda o dia de finados. E a desigualdade das condições sociais como obra do homem. Esta e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 27212505 de segunda a sexta ou pelo site correioespírita.org.br. Você, morador da Baixada Fluminense, também pode contribuir com um evento beneficente em prol da Rádio Rio de Janeiro no dia 11 de novembro. É o Domingo Especial, que acontece das 9 da manhã até as 5 da tarde no sítio Recanto de Paz. Para garantir a entrada e o almoço, os adultos contribuem com o valor de R$15 e as crianças com R$10. O endereço é Rua Manuel Duarte, número 1426, no município de Mesquita. Não perca! voltamos a apresentar o programa Analisando os Fatos. Apresentação: Eduardo Araújo. Olá, prezados ouvintes, estamos de volta com o programa Analisando os Fatos, programa que tem por objetivo trazer os temas da atualidade para serem analisados à luz da doutrina espírita. Estou aqui com João Nogueira, ele que é do Caminho do Senhor. Não falamos no início, mas fala aí do programa Caminho do Senhor. Ah, sim, o programa Caminho do Senhor que vai ao ar às terças e quartas-feiras, das 22h às 22h55, e aos domingos, das 12h às 13h30, é um programa sobre o estudo, né, da Bíblia, Antigo e Novo Testamento, mais Novo Testamento, claro, mas à luz do Espiritismo, à luz do que nós chamamos de a lei, sagrada lei da reencarnação. Caminho do Senhor. Aí, ó, propaganda do total aí, ó. Obrigado, Fafi. É, quem quer buscar o caminho do Senhor, é só procurar, não é? É verdade. Pelo menos na Rádio de Janeiro você vai encontrar. Com Agora certeza. Tem que encontrar na própria vida também. É isso, né? Aí, esse é o ponto fundamental. Sem isso não adianta. Porque aí os nossos olhos serão melhores, porque encontrando o verdadeiro caminho do Senhor, nós seguiremos. E aí nós seremos outros, não aqueles mesmos do passado. E para quem quer ter bons olhos, bom olhado, ó, domingo, dia 11, teremos o nosso feirão da Rádio Rio de Janeiro. É o 16º Feirão Beneficente Pro Rádio Rio de Janeiro. Acontecerá em domingo, 11 de novembro de 2018, de 9 às 17 horas, lá no Centro Educacional de Niterói, Rua Itaguaí, número 173, bairro Pé Pequeno, Niterói. Fica perto de Santa Rosa, é um lugar de fácil acesso. Estaremos todos lá. João Nogueira estará lá para dar um abraço com muito bom olhado em cada um, não é? É isso aí. E eu estou impressionado com o seu bom olhar, que daqui eu não consigo ler direito. Eu estou lendo daqui, eu estou vendo aqui. Então esperamos vocês lá, vai ser um dia muito especial. Vários programadores, apresentadores da Rádio Rio de Janeiro estarão lá. Teremos música, teremos café literário, teremos debate na Rio ao vivo, muita coisa boa vai acontecer. Esperamos por todos os nossos ouvintes. Deem um jeitinho, quem não puder de tarde vai de manhã, quem não puder de manhã vai de tarde, mas dê uma passada lá para dar um abraço na gente, tá bom? Vamos aqui então, o pessoal quer saber o seguinte, se pode adoecer ou não. A pessoa lança para a gente aquele famoso mal-olhado, que na prática é aquela energia da inveja, aquela coisa negativa. O João falava das plantas, e o Divaldo Prão conta uma história engraçada. O nosso querido Roberto aqui, que tinha mandado mensagem, ele mandou uma outra falando exatamente isso. Ele tinha uma mangueira no quintal que era linda, ele fala, dava sombra, e os vizinhos reclamavam da mangueira porque as folhas caíam, só que eles não observavam, né, a sombra, o oxigênio, enfim, tudo de bom que a árvore estava produzindo. Enfim, a mangueira dele secou, coitado, completamente. E isso realmente acontece. O Divaldo conta uma história que ele tinha uma amiga, né? E ela era uma colecionadora de plantas diferentes, exóticas. E o Divaldo, certa vez, numa viagem, ganhou uma dessas plantas e pensou, eu vou falar para ela, né? Vou dizer que eu ganhei uma planta, acho que era Edelweiss, se eu não me engano o nome da planta. E aí chamou a amiga, convidou para tomar um chá, não sei o que, um café, ela foi lá. Quando ele mostrou a planta, ela ficou olhando assim, e aquilo mexeu com ela, né? Porque, poxa, ele conseguiu uma coisa que ela não tinha. É uma planta muito rara, que inclusive dá muito nas colinas lá da Suíça, daquela região de lá. Mas o senhor sabe tudo. Porque tem um filme, né? A música, Edelweiss, Edelweiss. Um homem de cultura. E aí a pessoa olhou para aquela planta e falou, ai, Divaldo, que linda, não sei o que, e tal. O Divaldo ficou feliz, não, como quem disse, tá vendo aí, eu tenho uma planta que você não tem. E aí foram lá, tomaram o chazinho deles e ela foi embora. Na saída, ela falou para ele assim, Divaldo, eu tenho que te contar uma coisa. Ele, o que foi, minha filha? Tudo que eu olho, seca. Aí ele, que isso? Não fale isso, que besteira. Ela falou assim, eu olhei para sua planta e tal. Ele ficou com aquilo na cabeça. Quando ele foi lá ver, a planta estava morrendo. E ele ficou apavorado. Ele falou assim, eu tenho que ligar para ela. Eu tenho que conversar com ela, ela não pode, ela tem que mudar isso. Né? E aí ele falou que botou gelo na planta, ele fez o que podia pela planta, deu passe, orou, não teve jeito, a bichinha morreu mesmo. Mostrando que essa energia mental, ela é uma realidade. E Kardec, lá na Gênese, Ele vai falar o seguinte... Eduardo, desculpa, mas antes, deixa eu só fazer uma pontuação. É muito importante também a pessoa que tem isso na cabeça, tudo que eu olho murcha, estraga, etc e tal. Isso já virou um calo psicológico onde a pessoa vai bater ali e vai ficar. O importante, quem tem esse tipo de problema, procurar um psicólogo. Né? É importante para quê? Para mostrar que não é isso. A gente usa isso como determinismo e quando a gente olha, a gente já pensa, poxa, vai murchar. Foi por isso que o Divaldo chamou-a, né, para conversar com ela e mostrar que ela precisava mudar dentro dela. Exatamente. Allan Kardec, no livro A Gênese, lá no seu capítulo 14, item 18, vou pegar um trechinho que senão se a gente for ler, eu aconselho que leiam todo o capítulo para entender a dinâmica dessa questão das energias espirituais. Kardec, no final do item 18, capítulo 14, ele vai dizer o seguinte: atuando sobre os fluidos, esses fluidos sobre o perispírito. O que é o perispírito? É o nosso corpo espiritual. Todos nós estamos aqui num corpo físico, além do corpo físico temos o corpo espiritual, ou perispírito, e esses fluidos espirituais, não só os fluidos espirituais, como também esses que nós emitimos, que André Luiz chama de matéria mental, eles atuam sobre o corpo espiritual nosso. Este, a seu turno, o corpo espiritual, reage sobre o organismo material, com que se acha em contato molecular. Então, esse corpo espiritual que nós temos, ele é ligado ao corpo físico, molécula a molécula, conforme coloca Allan Kardec. Se esses eflúvios são de boa natureza, o corpo ressente uma impressão salutar. Quer dizer, se a pessoa olha com carinho, com amor, dá aquele abraço, a gente se sente renovado. Por quê? Aquela energia é boa. Eu gosto de ficar perto do João, que o João me passa uma coisa boa. Tem pessoas que já chegam perto e falam, Jesus, já fica em prece, porque a pessoa já tem aquela energia naturalmente negativa. Se são maus, a impressão é penosa. E aí conclui Kardec. Se são permanentes, essa energia é permanente, a pessoa está sempre emitindo essa energia, enérgicos, os eflúvios maus podem ocasionar desordens físicas. Não é outra a causa de certas enfermidades. Então Kardec confirma que efetivamente aquela pessoa negativa, invejosa, se nós... Aí está a questão. O problema não está só em quem emite. Já falamos sobre isso, e a própria matéria dizia isso. Exato. A matéria do Portal Terra falando sobre o mal olhado. Se a pessoa emite um pensamento negativo, de inveja, de maledicência, mesmo de ódio contra nós, que aí seria o chamado, entre aspas, mal olhado, se nós recebemos isso é porque de alguma forma estamos naquela sintonia. E aí Kardec confirma, no capítulo 14, item 18, que isso pode sim provocar uma enfermidade. E aí, João? Verdade. Tem um documentário chamado O Segredo, que virou até um filme, né? Foi um livro e virou um filme, um documentário, na verdade. E ele fala da lei de atração. Só que como foi escrito e produzido numa sociedade muito ainda materialista, essa lei de atração é colocada somente para as coisas materiais, para os bens materiais. Mas a lei de atração é uma lei universal, em que tudo o que nós pensamos, falamos e agimos, ou seja, nossos pensamentos, nossas palavras e nossos atos, refletem em nós, atraem para nós tudo aquilo que nós estamos produzindo. Por isso o caso daquela senhora que foi na casa do Divaldo, e existem muitas pessoas assim, não, eu sou assim, eu olho para uma coisa e a coisa fica ruim, eu vou visitar alguém, abraço alguém, essa pessoa adoece, essa pessoa precisa ser tratada, porque ela precisa mudar o seu pensamento. Nós não somos maus por maus, não é que a natureza do ser humano é má. Nós ainda estamos numa condição em que nós pensamos muito mais no mal do que no bem. Então a gente precisa mudar isso, e isso só se muda com exercícios, bastante exercício. Não há como a gente fazer isso de uma hora para outra. A natureza não dá saltos, como a gente já sabe. O João acho que já leu a questão 557. Não, não li aqui não. Hoje porque não. É interessante, eu estou aqui com o livro, peguei o livro dele. Na questão 557 do Livro dos Espíritos, Allan Kardec fez o seguinte questionamento: a bênção e a maldição podem atrair o bem e o mal para aqueles que lhes são lançadas? Quer dizer, a gente pode tomar aqui como essa questão do pensamento, do chamado mal-olhado, né? Claro. A bênção e a maldição. Eu tanto posso olhar para uma pessoa e orar por ela, desejar todo o bem, como também posso desejar todo o mal. Kardec pergunta se isso pode efetivamente atrair o bem e o mal para aquela pessoa. E os espíritos responderam: Deus não escuta uma maldição injusta, e aquele que a pronuncia é culpável aos seus olhos. Como temos as tendências opostas do bem e do mal, pode nesses casos haver uma influência momentânea, mesmo sobre a matéria, mas essa influência nunca se verifica sem a permissão de Deus e como acréscimo de prova para aquele que a sofre. Então, no primeiro momento, o que eles dizem? Nós trazemos dentro de nós os dois lados. Jesus fala do homem velho e do homem novo. Nós temos muito mais do homem velho que do homem novo. E é justamente nesse ponto que a gente deve ter atenção. Porque... Fala aí, João. Não, pode ir. Então, esse nosso lado ainda negativo é um lado que... Ele tá psicografando alguma coisa para eu ler aqui. Só que eu conto tudo. Deixa eu ver o que ele tá psicografando. É Paulo que fala, né, do homem novo. Ele tá me corrigindo, mas ele é delicadíssimo, um homem carinhoso. Olha, a gente faz isso no programa Caminho do Senhor, mas aqui que você comanda, então. Então, é uma citação de Paulo. É verdade, né? Paulo de Tarso fala. Isso. Mas se Paulo falou, Jesus concorda também, entendeu? O homem velho e o homem novo. Porque se nós trazemos essa questão dentro de nós, essa luta desse homem velho. O que é esse homem velho? É esse homem que ainda alimenta as paixões, viciado, os vícios, etc. E isso faz com que a gente acabe abrindo uma brecha, que é o que os espíritos respondem a Kardec na questão 557. Se alguém coloca alguma coisa negativa contra mim e eu estou na mesma vibração, na mesma onda negativa, na mesma faixa, o risco de eu ser atingido por aquilo é muito grande. Com certeza. Então, a grande luta é que a gente faça com que esse homem novo, que Paulo de Tarso já me corrigiu aqui, o João, com que esse homem novo possa nascer dentro de nós. É isso aí. E aí é que está uma grande coisa, uma coisa interessantíssima. Nós vivemos hoje num momento em que as pessoas estão muito preocupadas com a violência, né? Ah, João, isso não tem nada a ver com o mal olhado. Tem sim, porque é o pensamento agindo. É a reforma íntima que pode agir. Muita gente gasta rios de dinheiro com seguros, com cercas elétricas, carros blindados, etc. e tal. A maior segurança que existe é uma vida moralizada. Não há um pássaro que tombe sobre a terra sem o consentimento do Pai, e todos os fios de cabelo de vossa cabeça estão contados. Já disse Jesus, está lá em Mateus 10. E quando a gente vê isso, a gente percebe que o acaso não existe. Se nós produzirmos o bem dentro de nós, nós vamos atrair o bem. Se nós produzirmos o mal dentro de nós, nós vamos atrair o mal. Não há mistério, não há fórmulas mágicas, não há nada que possa modificar essa lei de atração universal que fala exatamente isso. O bem atrai o bem, o mal atrai o mal. E não é um bem exterior, é um bem interior. É a nossa reforma íntima. Acho que a gente vai ter que fazer a parte 2, hein? 3 e 4. Ó, boa tarde, meninos. A Cristiane lá de Campinas. Começou bem, né? Meninos. Bom. Que bom. Mas quanto aos fluidos de pessoas que fazem previsões, como cartomantes, mãe de santo, astrólogo, benzendeiro e outros, também tem essa facilidade e pode... para desvendar algo? E como saber o que é de fato bom ou ruim? Ou seja, do bem e do mal. Abraços, fiquem com Deus. De vez em quando a minha esposa, ela tem sonhos, a mediunidade dela assim ostensivíssima. E ela tem alguns sonhos e esses sonhos são preocupantes para ela, né? E ela vem falando, eu sonhei com isso ou com aquilo. E às vezes são sonhos assim que, né, perturbam muito. E eu digo para ela o seguinte, como acabamos de dizer, o acaso não existe. Se tiver que acontecer, vai acontecer. Se não tiver, nós sofremos por antecipação. Então, o que acontece? Quando alguém vier falando alguma coisa que não nos agrada, que nos preocupa, vamos fazer uma oração e pedir forças a Deus, se aquilo for verdade, para ultrapassarmos aquele momento com galhardia. E se for mentira, para não nos preocuparmos, para não ficarmos ansiosos. Por isso Jesus disse: não andeis ansiosos pelo que haveis de vestir e de comer. Olhai os lírios do campo, não tecem nem fio, mas nem Salomão em toda a sua glória se vestiu com tamanho esplendor. Olhai as aves dos céus, não semeiam, não colhem, mas o Pai provê o alimento de cada dia. Edna do Valqueire, depois dessa belíssima citação aí do João. Jesus. De Jesus, por João. Isso. Vamos lá. A Edna coloca o seguinte: conheci uma pessoa que era muito boa e alta astral, mas quando ela tocava nas coisas, por exemplo, uma planta, essa morria. Falaram que ela tinha muita energia nas mãos. Isto pode realmente acontecer? Lembramos aqui de Kardec, em O Livro dos Médiuns, que eles falam das pessoas elétricas. E aí, João? O magnetismo, estudado por Franz Anton Mesmer, que Kardec era... Como é que é o nome? Franz Anton Mesmer. O dia que eu aprender a falar igual você, eu vou ficar feliz. É mesmo? Franz Anton, não consigo, pode ir. Mas isso foram 10 anos de decoração, né? Tá bom. Decoreba, beleza? Então o Mesmer era um grande estudioso do magnetismo animal, e que Kardec inclusive estudou muito o magnetismo animal antes dele conhecer os espíritos, os desencarnados. E existem sim condições magnéticas um fluido animalizado que pode sim fazer algumas alterações. Agora é importante dizer que esse homem muito bom astral e tal, pode ser algo só exterior, né? Só uma casca. Porque por dentro a pessoa pode ser triste, pode ser depressiva, e aquilo também altera muito as características das coisas por onde a gente passa. Só um detalhe, eu não li o final da resposta dos Espíritos, que é muito interessante, na 557, eles dizem o seguinte: de resto, mais frequentemente se maldizem os maus e bendizem os bons. A bênção e a maldição não podem jamais desviar a providência da senda da justiça. Esta não fere o amaldiçoado se ele não for mal, e sua proteção não cobre aquele que não a mereça. Então a gente precisa confiar em Jesus. Certa vez uma médium me falou assim: Eduardo, fizeram um trabalho contra você. Eu falei assim: olha... não me preocupo com isso, porque a minha vida está nas mãos de Jesus. Isso aí. E a minha proteção reside na minha conduta moral. Se eu não fizer a minha parte, efetivamente eu posso ser atingido. Se eu tiver que ser atingido, eu seria atingido como um acréscimo de prova, como os próprios Espíritos colocam aqui na 557. Então, eventualmente, a espiritualidade até permite que algumas coisas nos aconteçam como uma oportunidade de nós darmos testemunho, da nossa fidelidade ao Evangelho de Jesus. Ninguém está livre de passar pelas provas. Eventualmente, podemos sim, até porque temos esses dois lados que Paulo cita, o homem velho e o homem novo, e às vezes, infelizmente, a nossa conduta faz com que a gente abra determinadas brechas. Se me permite, Eduardo, tem aqui uma colocação da Alexandra Lima no Facebook... Ela fala assim, ó: acredito que atraímos o oposto também, por emanar ao universo aquilo que não queremos, e assim a necessidade de emanar aquilo que se quer, e não o que não se quer. Olha, Alexandra, tem uma grande amiga, Alexandra, um grande abraço. Tem uma linha de filósofos, e enfim, que eles dizem o seguinte, os psicólogos, o Augusto Cury, ele fala muito sobre isso. Nós não devemos... O nosso cérebro não registra o não. Quando eu digo, eu não vou mais falar mal do Eduardo, na verdade meu cérebro registra, eu vou falar mais mal do Eduardo. Quando eu falo assim, não pensem na cor vermelha, o que ocorre? Vai pensar logo, né? Claro. Então, o não, ele é uma negação. Então, nós devemos inverter aquilo que a Daíla Barbosa falava. Ao invés de nós querermos limpar o copo sujo, tirando a água suja de dentro, removendo a sujeira de dentro, nós devemos ir colocando água limpa. A gente foca muito no erro e esquece a virtude. Nós devemos focar na virtude. Cada vez que a gente investir mais em ser mais paciente, mais amoroso, mais fraterno, todo aquela ganga de coisas negativas, elas vão sumindo. Então a gente não deve pensar, eu não quero isso para minha vida. Não, eu quero aquilo. Pensa no oposto, age no oposto, vive no oposto. Ó, vamos ler aqui em Kardec, é muito interessante, no livro A Gênese, ele coloca o seguinte para a gente, voltando ao capítulo 14, que trata dos fluidos, a gente recomenda que vocês leiam. No item 17, Kardec vai dizer o seguinte, assim como os odores, né, os cheiros que a gente consegue captar, os fluidos são designados pelas suas propriedades. Então, essa matéria mental, essa energia que nós transmitimos e também recebemos, ela tem propriedades materiais, que são os seguintes, seus efeitos e tipos originais. Sob o ponto de vista moral, trazem o cunho dos sentimentos de ódio, de inveja, de ciúme, de orgulho, de egoísmo, de violência, de hipocrisia, de bondade, de benevolência, de amor, de caridade, de doçura e etc. Então, a pessoa que ama, ela vai emitir uma energia diferenciada. Né? Dizem, quem chegava perto de Chico Xavier, muitas vezes se emocionava, só em estar perto, pela energia que ele transmitia, naturalmente emanava. Sob o aspecto físico, diz Kardec, esses fluidos, essas energias, elas podem ser excitantes, calmantes, penetrantes, irritantes, dulcificantes, soporíficos, narcóticos, tóxicos, reparadores, expulsivos. Tornam-se uma força de transmissão, de propulsão. O quadro dos fluidos seria, pois, o de todas as paixões, das virtudes e dos vícios da humanidade e das propriedades da matéria correspondentes aos efeitos que elas produzem. Isso explica claramente o nosso tema de hoje, o chamado mal olhado. E olha que coisa interessante, se vocês ouvirem de novo, eu convido vocês a ouvirem de novo esse programa. Nós partimos do exterior, do que os outros fazem, para o interior. E é esse o propósito absoluto da doutrina espírita, transformar o homem em um ser de bem. Nós precisamos... como é que se reconhece o verdadeiro espírita? Pela sua transformação moral e pelos esforços que faz por domar as suas más tendências. A Vanessa quer ajudar, tá vendo? A Vanessa lá do Mato Grosso do Sul. Olha só, ela... Vou dizer aqui, ó. Que Deus abençoe tanto conhecimento do João. Opa! Escuta, escuta. Para que ele possa compartilhar cada vez mais e para mais pessoas esse conhecimento. Que bênção de tanto saber. Aí ela ficou preocupada, que ela pensou assim, eu posso estar despertando no Eduardo a inveja. E aí eu já poderia secar o João aqui mesmo. Aí ela pegou e escreveu assim, Eduardo... Seus programas são maravilhosos. Você também é excelente, obrigado. Então, ela deu uma aliviada para não despertar muita inveja, entendeu? Na verdade, isso a gente pode mudar essa palavra de inveja para admiração. Isso. A gente olha para as pessoas e tem que admirar essas pessoas. Isso, exatamente. A gente tem que mudar esse foco. Quando a gente vê algo bom, vamos admirar, vamos louvar. E vamos elogiar sim, viu? Não tem esse negócio de não pode elogiar. As pessoas falam, elogiam a casca de banana. Olha só, casca de banana para quem pisa nela. Somente lobos caem em armadilha para lobos. De lobo. Então a gente pode elogiar sim. Claro que não é aquele elogio bobo, rasgação de seda, mas aquele elogio que, poxa, gostei do que você falou, da forma com que você falou, me ajudou a entender. E olha, podem ter certeza, o maior pagamento que nós podemos receber é esse, de que ajudamos pelo menos uma pessoa. E eu tenho certeza que eu ajudei uma pessoa, eu mesmo. Com certeza. A Dalva de Padre Miguel. Queridos amigos, boa tarde. Eu também não acredito em mal olhado. Acredito sim em pensamentos maus canalizados, sentimentos desequilibrados e comportamentos na contramão do Evangelho. Isso tudo abre um canal de verdadeira simbiose com outras mentes de igual situação. O que é mais interessante é que para se conectar com essas mentes é muito fácil, devido à nossa fragilidade moral. Para se desculpar, às vezes, leva-se séculos de sofrimento. Por isso a máxima de Jesus, vigiai e orai, beijos vegetarianos. Eu quis terminar, o nosso tempo está acabando, com essa mensagem bonita aqui da Dalva. Jorge da Taquara, não vai dar tempo aqui, mas a gente agradece a sua participação, a Isabel de Jacarepaguá, a Cristiane... A Maria Lúcia Pereira Rios, a Leila Kaufmann, a Mariana Teixeira, abraços paranaenses, o Rádio Rio de Janeiro no Brasil e no mundo. É muita alegria, muita satisfação. Graças a Deus. Vamos ter bons olhados, vamos olhar com amor, vamos olhar com compaixão, vamos dar o melhor de nós. E quanto àqueles que nos olhem mal, não nos preocupemos. Sigamos a nossa conduta dentro do Evangelho de Jesus e não há o que se preocupar. 10 segundinhos para o senhor se despedir aí. Muita paz e muitos olhos bons para todos nós. Com certeza. Até o próximo programa Analisando os Fatos, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro levou até você Analisando os Fatos. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também.